Minha história começou quando eu tinha 5 anos de idade. Eu decidi lá que eu queria ser médica e eu nunca mudei de ideia, nunca cogitei mudar. Eu gostava muito de brincar, de cuidar, e eu tenho familiares que são da área médica. Então acho que misturou um pouquinho da vontade com a admiração e virou meu sonho também. Aqui tem grandes professores, professores renomados. Com o passar do tempo, a gente foi acompanhando a evolução da própria faculdade. O aperfeiçoamento nos laboratórios, os estágios que nós fomos conseguindo com o tempo. E hoje ela tem notas altíssimas nas classificações nacionais e eu acho que merecidamente, sabe? A faculdade é muito boa. Eu fui escolhida, na verdade, por cirurgia. Era nada do que eu sonhei, nada do que eu pensei. Só que quando eu entrei no centro cirúrgico, meu coração falou, sabe? Você vê que era naquele lugar que você tinha que estar, que era aquilo que você tem que fazer pro resto da sua vida. É um sonho concretizado, é isso. Pra mim é isso. É uma coisa que a vida inteira eu sonhei, busquei. E agora eu tô tendo a chance, a oportunidade de concretizar. Comece agora a sua grande história. Inscreva-se no vestibular da Uni Evangélica.